Até agora. Galera unida. Já já. É nóis. Vai rolar aquele game nervoso. Olha lá, ó. O dono da lancha. Cabeça branca. Ele pinta, por isso não tem cabeça branca. Daqui a pouco nós tá aí. Vai lá e passa aqui. Vai. Galopé, nunca mais te esquecerei. Gordão, tem ninguém lá, gordão? Gordão, tem ninguém lá. Tá atrás da janela. Vou passar, hein? Tá atrás da janela. Lá e não mata. Vai. Tem. Casa azul, hein? Casa azul. Casa azul 2. Casa azul 2. Não tá vendo? Não dá pra ver. Ele tá lá dentro. Pô, o cara engajado, né? Cai dentro. Aqui, ó. Tá aqui? Dentro da portinha, no buraco. Essa porra tá embaçando pra cacete. Dentro da casinha.
É. Aqui tem, ó. O do buracão ali perto do mato eu peguei. Quantos tem dentro da casinha? Tem quantos dentro da casinha? Eu acho que tem um. Eu posso voltar? Você sabe se tem alguém na casinha? Você sabe se tem alguém na casinha? Vamos deixar um pouco mais dentro? Cadê? Aqui tem um buraco, vamos puxar lá dentro. Vamos rushar? Bora, vai. Vai. Um, 3, 1, 2, 3, vai.
Opa, morto, morto. Acabou, né? Acabou? Morto, morto, morto. Morto, morto. Doeu, irmão? Foi... Pior que foi só você não. Ele me pegou no braço, velho. Abri no C com a arma travada, velho. Hã? Sabe aquela hora que eu abri aqui atrás do pallet? Tava com a arma travada. Puta. Nossa, deu...